Eu acabei de postar o vídeo a respeito do jogo Mortal Kombat 10, né? Que eu comprei, tô jogando aí, tô batendo os inimigos, tô dando fatalities, tô dando brutalities, tô dando combos, golpes miraculosos e tudo mais, me divertindo aqui. A galera começou a comentar e me mandaram um vídeo de um crente aí que comprou o Mortal Kombat 10 e ficou cabreiro, ficou assustado, começou a ver o tinhoso pela casa. Olha, bicho, você vive em um país onde existem 70 mil assassinatos por ano, onde toda a escola é um antro de analfabetos, de prostituição e de distribuição de drogas, onde o governo só tem bandidos, assassinos e psicopatas. E você tá com medo do joguinho do Mortal Kombat, cara? Puta que pariu. É por isso que tem tanto ateu no mundo. É porque tem muito crente chato. O moleque vai lá, começa a jogar Magic, aí o crente chato enche o saco. O moleque começa a jogar um RPGzinho, Dungeons and Dragons, aí o crente chato enche o saco. Começa a jogar um videogame, o crente chato enche o saco. É por isso que tem tanto ateu, porque vocês enchem o saco. Vocês enchem o saco sem parar. Então olha o cara aqui, desesperado, porque comprou Mortal Kombat. Ah, você comprou Mortal Kombat, mas não sabia que tinha toda essa violência lá, né? A partir de que esse jogo entrou dentro da minha casa, eu comecei a ter medo dentro da minha própria casa. Comecei a ter medo de sair para fora. Puta, teve medo de sair pra fora. Puta, e se você sai pra dentro, hein? Ixi, se saindo pra fora o negócio já tá. O tinhoso já tá te pegando, saindo pra dentro o negócio não vai ser legal. À noite, eu comecei a ter medo de ir na área para buscar água para minha esposa. Eu comecei a ter medo de subir a minha escada sozinho. Sentia que tinha alguém atrás de mim. Então eu não. O Scorpio atrás dele. Virou aí, né? Crentinho! Aqui, crentinho! Olha, bicho, jogue Mortal Kombat, saiba que é um jogo, saiba que é uma ficção e seja feliz jogando. Não deixe um crente encher o seu saco, não. Se tem uma coisa que me deixou sem dormir, por exemplo, tá? Eu que sou cristão, entendeu? Mas se tem uma coisa que me deixou sem dormir durante 2 semanas, foi ler a Bíblia, Juízes capítulo 19 e capítulo 20. Isso me deixou dormir sem 2 semanas. Não esse jogo idiota, que é ficção, que é bobagem, que é coisa de criança, que a gente faz para se divertir, faz para desestressar, né? Bom, e é isso, cara. Não deixe esses caras encherem o seu saco. Essa história de crente é a coisa mais velha do mundo, é a coisa mais chata do mundo. E o cara ainda usando aqui o nome de Cristo para encher o saco. Não caia nessa brincadeira, tá? Vá se divertir, vá fazer isso. Não faz mal pra ninguém. O que faz mal, por exemplo, você já viu algum nerd matando o outro por causa de Mortal Kombat? Não. Mas semana passada mesmo mataram 12 corintianos, entendeu? Por causa de relação com tráfico de droga. Futebol mata muito mais do que Mortal Kombat, por exemplo. E você tá com medo disso, seu crente maluco? Puta que pariu. E ó, não jogue Mortal Kombat 10 dublado. Porque tem nada pior do que você jogar o seu jogo favorito com a porra da Pitty falando: "Eu vou equalizar sua cara." Não, não jogue, tá? Dublado você não joga. Procure original. Ah, não sabe inglês? Vai perder a história. Aprende, porra. Aprende, porra. Não seja mais um analfabeto funcional no Brasil, não.